Eu bem precisava de fazer um pipi. Pipi break. California, USA. After banishing the USA. goat demon, Azazel, from cult leader Ana Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic delusions. Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and mind. Slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult, Molly began attempting to raise Azazel once again. As a former cult member and one of Molly's closest friends, you have tracked her down, hoping that your worst fears have not been realized. Opa, pô, velho. Tá alto pra caralho. Caralho, Ué. Gente, tá tudo coisado. Vou ler o seu conteúdo. Pode abrir o Dr. T. Walker. A manhã de hoje foi problemática com a admissão da nossa nova paciente. A senhorita Molly Jackson não quis cooperar e teve de ser sedada após se recusar. Cala a boca! Após recusar ser amarrada na cadeira de rodas para sua própria segurança. Nós não temos este problema com a maioria dos nossos pacientes. Quando avisitei durante Cuidado meu platão nessa noite, me encontrei tentando aí, atrair um rato pro seu quarto com um pouco de comida da cantina. Fechado. Não entendi nada, porque não calaram a boca. Ah, não vou ler essa porra não, que se foda. Que isso, eu peguei pedaço de roupa suja. Trancado. Gente, eu tô vendo aqui em cima. Tá trancado. Chave. Olha aí, ó. A as porta asas, que eu aí, tava. A chave de ala tá lá em cima, viu? Lá no segundo andar. Vamos, família. Alguém pegou vamos uma chave agora. Aí. Eita. Foda-se. O bagulho fechou na minha cara, velho, filha da puta. É o morto. O morto tá fechando a porta na cara dos outros. Foi eu não. Ó. Ó os kit médico. Bota os kit médico na frente da lareira, viu? Ó, achei um... Que isso? Gerador. Esqueci o nome. Fusível. Pra DVD. Balde. Ei, joguei o balde. Ixi, gente. Correu o rato. Não, tô aqui. E é aqui embaixo, aqui é pra coisa. Caralho, gente, eu acho que ela não tá bem. Ó, o fusível acho que ela aqui, tá ó. Mal, eu acho. E os eu fusíveis acho que bota tá... aqui embaixo, viu? Os é, galera. Bota aqui embaixo. Infelizmente foi muito lance. Bota aqui os fusíveis, bem aqui na frente, ó. E a comida pra pôr onde? A comida, bota aqui, ó, George. Bota aqui, ó. Bem aqui na porta, aqui, ó. Aqui, ó, bota aqui, ó. Todas as comidas nós vamos botar aqui, vai ser tá, o plano. Tá, vou procurar mais, inclusive, então. Inclusive, lá, a comida aqui e o... Beleza. Caralho, velho, estratégia. Caralho, a gente tá muito hardcore. Hardcore. E o jato? Cadê o jato? Que eu não vi nenhum ainda. Você tá me querendo o quê? Não, tô não, é do jogo mesmo. Ah, tá. Você tá pegando os ratinhos, vai, pô. Fuzil. Ó, tem comida aqui, ó. Fuzil? Caralho, você pegou o fuzil. Oi, mano. Aqui, ó, comida aqui, ó. Pra botar lá embaixo essa comida? É. Eu tô na mansão... Eu tô na Netolab, mano. Netoland? Que casa gigante, né? Que tipo de pessoa moraria num lugar desse? Aquelas portas ali em cima abrem? Porque eu não achei chave nenhuma ainda, mano. Talvez não tenha uma chave. Oi? O que a gente tá procurando? Eu botei prato lá embaixo. Eu tô procurando chave pra abrir lá em cima. É, eu acho que por agora não tem como abrir mais nada, não. Vamos voltar lá na... Vamos voltar lá na mulher, porque... Só desbloqueia metade das coisas quando ela tiver viva. Ah, foda. Cadê a Mara? Quem quer reviver ela? A Mara não tá aqui. Eu. Porque eu tô com o conteúdo. Joana, streamer, né? Tem que fazer bonito, né? Na live. Cadê a Mara? Ai, não fica aqui no meio, tá? Você leva choque e morre. Foda, mano. Fica aí, então, conteúdo pra live. Vou abrir. Vou ligar, hein? Eu vou ligar. Tá, pode ligar. Ah, tem que ligar ainda. Achei que era só botar. Como liga isso aqui? Vou ligar, vou ligar. Agora já começou, vamos lá. Ah, já pega as comidas lá embaixo pra pegar os atos. Entendi nada. É a mesma coisa? São 10 bagulho também? Mesma coisa, 10 bagulho, 10 fusível, 10 comida, 10 kit, vamos lá. Já estamos preparados, fizemos a primeira fase, vamos lá, família. Boa, a gente consegue. Caralho, bora, coach. Eu tô com... Achei uma chave. Eu tô com comida na mão, eu não achei nada de rato. Aí, achei. Nossa, que imundice. Se a fiscalização ver isso... Fiscaliza.
Que isso, garota? Que é isso? Onde é que é o aposento do diretor mesmo? Esqueci. Peguei um rato, família. Boa. Aqui é a diretoria. Tem chave daí? Tenho. É o rato aí. Peguei. Ué. Ah, tá. Peguei outro rato também. A Mara pegou, você pegou. Tô com o rato aqui com a mão. Tá, é nós três temos. Só quatro, mas é? Eu não sei. Onde vai queimar isso? É pra queimar o rato? Lá, queimar lá embaixo, onde é que queima a mulher. Eu vou pôr lá, então. Volta. Eu vou tentar achar outro. Opa. Opa, opa, olha o cadeirão. Tá, tá faltando. Botei. Pega mais ato, não queima agora. Só prepara lá, bota lá o fusível só pra preparar. Botei, pronto. Botei o não fusível. Queima agora. Só deixa preparado, só. Bota só as comidas aqui na frente e o lado. Ai, fica minha aqui, Mara, pica. Já que a gente tem todo esse pãozinho aqui, ó. Caralho, velho. Aí, mano, esse lugar é muito grande, velho. Caralho, velho. Como é que vai abrir as outras portas assim? O tamanho desse lugar. Caralho, um salão. Da hora. Ai. Sua vagabunda. Opa, bom dia. Quem contigo tudo? Caralho, que susto, porra. Eu tô muito assustada, velho. Você chega assim do nada. Meu Deus. Cadê? Todo mundo tá com rato? Eu não, eu pus meu rato ali. Eu não tô achando mais rato, não, mano. Ué, bicha, procura. Eu rodei a casa toda e não tem... Será que não tem que matar esse daí e vai aparecer mais? Não. Certeza? Que isso? Tô atrapalhando? Eu tenho certeza. Eu, hein? Eu acho que tem mais ato ainda pra achar. Porque eu rodei essa casa toda e não achei nada, velho. Gente, tem que abrir aqui embaixo. Aqui embaixo não tá aberto, não. Aqui embaixo tem rato também, viu? Aí, peguei eu falei um rato. Que tinha rato. Esse aqui tem rato também? Aqui embaixo essa... também. Sou de... Isso aqui é pra liberar mais ato. As lixeiras. Deve ter mais um rato aí. Cadê? Dentro. Cadê? Tá todo mundo com rato? Aí, quem quiser ler, aí lê. Cara, vai minha cara. Tem mais um rato aqui também. Tem eu vi dois tá ratos bom, lá embaixo, eu acho. Foto o rato com rato pra gente coisar aqui. Bora, galera. Porra! Relaxa, Mimi, não vai não. Não vai, Mimi, olha pra lá. O rato? Acho algum rato? Que olho bonito. Viu a também, seus olhos são azuis. Não achou nenhum ali em cima? Ó, da hora. Sua barba também bem feita. Seu olho é branco com... Então vem aqui embaixo, vai ter que derrubar. Caralho, esse olho é branco. De marrom, eu claro. Tô morta. Mas seu olho é marrom claro, muito aqui, claro. Ó, derruba essa daqui. Bege, assim. Caramba. Olha, saiu. Corre, atrás dele. Eita, caralho. Meu rato aqui, ó. Caralho, que da hora. Como você faz isso? Eu não sei fazer isso. O que você tá fazendo? Vamos. Pode balançar o cabo mágico. Poxa. Vou ligar. Quem vai soltar o rato pra acender? Vou ligar. Boa. Eu vou soltar o rato. Bota o fusível aí, já bota o fusível lá. Alguém. Eu vou pôr, soltei meu ratinho. Eu tenho o fusível. Bota lá. O rato, vou pegar o rato que tá andando aqui, vou pegar. Vou ligar. Liga aí. Já pôs, vai pôr no outro já. Já botou, vai, liga aí. Vou ligar. Vou fazer outro, o rato na mão ainda. Liga, vai, me liga. Vai. Já pus. Porra, viado, vai. Liga, caralho. Bota o fusível, caralho. Não queime esse rato do rato. Deixa ele ali, vamos buscar mais. Não é pra queimar esse rato, deixa aí, não queime. Vamos atrás demais. Mais comida também. Não é pra queimar isso aqui? Não é pra queimar. Deixa aí. Tá. Tem que ir atrás de mais comida. Pra botar a bicha tá vindo, bicha. Vai, mulher! Meu Deus, Mimi. Eu vou ser resgate, Mimi, eu tô indo. Mano, essa vagabunda é muito feia. Vou botar aqui, vou lá buscar mais. Ela perdeu tudo coisado. Foi a Mara. Solta, vagabunda, me solta! Caralho, Mimi, que perigo. Vou morder pra dela. O cadeirante tá subindo as escadas, velho. Como assim?
Você vê a bundinha dela? Mó da hora. Meu Deus, que bicha feia. O cadeirante, ele quer me matar. Achei um rato. Alguém tem comida aí? Eu tenho então um rato aqui, gente. Gente, comida, alguém tem? Alguém tem comida aí? Ninguém tem comida, pobre. Caralho, o rato aqui, mano. Tô com um rato. Repito, eu estou com um rato. Quem estiver me escutando, câmbio. Calma, eu tenho um lanterna, bicho. Cadeirante! Vai queimar isso aí? Não, tem que esperar os outros. Ela tá descendo, Vai, ela tá vindo! Corre, caralho, porra! Corre, bosta, corre. Ela tá vindo. George, me ajuda! Não consigo, bicho, eu tô bem longe de você. Vem. Parei ela. Ou corre pra aí mesmo, né? Ô, rato, vamos. Tá todo mundo com rato. Eu tô com rato, o rato tá com rato. Ô, cadeirante. Cadeirante tá com rato. Vocês viram aquela dica ali? Quando a mulher tiver com um bagulho vermelho, não vai dar pra usar a lanterna, mano. Vai morrer direto. É, se coisar ela 3 vezes, quando ela tá puta daquele jeito, ela se acalma. Aí depois, quando ela tá com a olho vermelho, não tem como acalmar ela mais. Cadê a Mara tá com rato? Falta a Mara. Tá todo mundo com rato. Falta ela só a Mara tá aqui, a puta. Ela não tá puta, não. Ela me quer. Antes que essa menina fique louca, cadê a Mara? A Mara tá aqui. Mas tem que tirar ela daqui. Tem que tirar ela daqui, gente. Tem que tirar ela daqui, pra ser foda. Vamos todo mundo lá pra cima, corre lá pra cima, pra tirar ela daqui. Minha nossa senhora. Vem todo mundo pra cá, vem. Vem todo mundo pra cima. Vai ela vindo aí, ó. Afasta mais um pouco. Vamos levar ela pra cima, pô. É, até aí ela ficar e todo mundo morrer. Deixa ela aí. Vamos correr lá. Vamos, corre, vai lá. Chega primeiro, liga. Larguei o meu bicho já. Larguei meu bicho já. Eu vou queimar isso aí. Queima aí. Me queima. Caralho, tem um bicho aqui, porra, o fantasma. Já pus, vai pondo aí. Pega o meu rato aí. Eu já peguei o rato. Bota aí. Vou queimar. Vai, Dani, entretenimento no TikTok, vai. Eva, entretenimento, mano. Não tem mais, não. Bota aí. Eu vou botar meu rato, mas não queima. Procura o último rato, não queima. Procura o último. Peguei a comida. Pega a comida também, vocês, mano. A puta vai descer aqui, eu acho, viu? Também. A gente tem que stunar ela. Não coisa ela na porta, não, que não dá pra passar. Caralho, que susto arrombado. Falta o último rato. Procura, gente, procura. Eu vou procurar aqui em cima. A risada dela. O último rato não tá aqui embaixo. Achei o último, rei. Vamos, desce. Cadê ele? Cadê o rei? Rei, achei o último. Vem. Amara caiu. Eu vou queimar ele, viu? Não tem mais fuzil, pô. Tem. Tem que pegar fuzil. Ah, não, tem sim. Não, tem aqui. Vai. Deixa eu queimar. Cadê o último rato? Quem tá com o último rato? Eu. Eu vou botar o fuzil. Bota e queima. Vai. Bota o rato. Vai. Boa, caralho. Caralho, de prima, acabou, duas. Porra. Caralho, velho. Caralho. De prima, mano. Ah, pessoa de baixo. Vambora. Boa. Caralho, velho. De primas, duas. Mano, a gente tá muito no baile, velho. De prima. Caralho! Nossa, ela tá dançando da hora. Dance break. Ha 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 ha
Caralho, trouxa, trouxa, fica no chão como poeira. Meio alto, né? Jogo satânico, Deus me livre. Acho, mano, você não viu o que a gente fez. Você não viu o que a gente fez. Não,